Bonjour, continuamos com a nossa formação. Começo por me apresentar, sou a Maria das Dores Fernandes, ao meu lado Lourdes Silva e ao lado de Lourdes temos a Lina Rodrigues. Nesta segunda proposta, vamos falar do filme Miss. Miss foi realizado por Ruben Alves. Ruben Alves, certamente que os colegas conhecem, foi o realizador do tão falado filme La Cage Dorée. Ruben Alves é de nacionalidade, de dupla nacionalidade, é francesa e portuguesa, portanto. Este filme saiu a 21 de outubro de 2020, embora possa surgir e vai surgir no nosso, na nossa apresentação uma outra data. Eu posso explicar já a razão das duas datas. Por causa da pandemia, o filme estava para sair a 28 de outubro. Mas como ele já tinha sido adiado de vários meses, acabou por oficialmente em França sair a 21. E é por essa razão que eu decidi colocar sempre 21 de outubro, porque de facto estamos a falar da saída em França. O filme vai ser inserido na nossa temática inserção social. Para a mise en route, escolhemos a observação de uma imagem, é a primeira imagem da bande annonce. Quand je serai grand, je serai, diz este menino em 2004. E a pergunta é, o completar desta frase, le rêve de ce jeune garçon é, para conseguirem completar a frase, escolhemos quatro imagens da personagem principal e parece-nos que, a partir deste momento, dá para entender que a frase é completa com, de facto, conseguiu realizar. Mas temos que propor a pergunta: d'après ces images, a-t-il réussi à le réaliser? A-t-il réussi à réaliser son rêve? Continuamos com outro exercício nesta mise en route, antes de visionarmos a bande annonce, com a análise, a exploração, portanto, do cartaz do filme. Temos uns tópicos, le titre du film, sabemos que é Miss, o nome do realizador Ruben Alves. No nome dos dois actor, actrice, acabámos até por colocar os cinco principais, o Alexandre Thibault, Stéphie Pascal e Isabelle Nanty. La data sortie, como eu já referi, neste caso temos na a ficha do filme Le 28, mas oficialmente saiu a 21. Uma frase muito interessante que nos aparece no início do cartaz, il va réaliser son rêve, e finalmente temos uma descrição do cartaz de l'affiche. Alors, c'est une jeune fille, elle est belle, elle a les cheveux longs, bouclés, clairs, les yeux sont noisettes, elle est souriante, elle a un regard lumineux, le fond est bleu clair, brillant, tanto alegre, não é verdade? E temos um objeto importante, que é la couronne. Donc, le diadème que la jeune fille soutient avec ses deux mains. Com o visionamento da bande annonce, iniciamos a compreensão oral. Esta atividade vai permitir ao aluno fazer as atividades que são propostas a seguir. Vamos então visionar attentivement la bande annonce. Moi, mon rêve, ça serait de réparer les jouets cassés. Mon rêve, c'est d'être Miss France. Debout là-dedans! Je vais faire Miss France. C'est comme ça? Bah ouais, voilà, c'est ça, oui. J'ai besoin de ton aide. T'es là quoi? Pour devenir Miss France? Non, je suis très sérieux. D'accord. Avant le physique, il y a le mental. Je me sens plus fort en fait. Oh, attends, je vais. On peut rien y tomber dans ton taille, voilà. Ah, ils vont te recaler à l'entrée. Il faut savoir vous tenir droite, respirer, si ça peut vous aider. Oui, tu peux avoir une explication. Il n'y a pas ma taille. Et des pères, je suis 41. Je suis du 42.
Racontez-nous comment vous buvez du vin. Pour quelques minutes. Vous connaissez la distance entre l'excellence et l'ordinaire? Quelques millimètres. Tu n'es pas une vraie femme et tu ne le seras jamais. Non, mais je pensais que tu serais un peu fière de moi. Ah, je suis fière de toi, je suis fière de toi. Mais de toi au naturel. Tu lâches rien. Et tu vas en finale. Bienvenue à la cérémonie de France. J'aime les enfants, les handicapés. Comment j'en ai pas. Pourquoi voulez-vous devenir Miss France? Pour devenir quelqu'un. Moi, mon rêve. Com o visionamento da banda nossa, iniciamos a compreensão do oral, como já foi referido, e vamos então completar a sinopse do filme. Temos um pequeno texto, um pequeno resumo, portanto, e uma lista de palavras. Alex de Garçon, gracieux. Il rêve donc d'être un jour élu Miss France. Il stagne dans une vie monotone. Alex décide alors de concourir à Miss France et de son identité de garçon, un mot très important ici. Au gré des étapes d'un concours sans merci, y aidé par une famille de cœur. Esta proposta é seguida de uma outra proposta de compreensão oral com um conjunto de 8 imagens, 8 fotografias da vida de Alex avant. Ou seja, há uma mistura e temos que selecionar aquelas que representam a sua vida antes deste concurso. Temos então o A, claro, o D, o E e o G. Com a sua família, praticamente amigos, família da Caia. Aquela família do cœur, como dizia a sinopse do filme, na atividade anterior. Sugerimos um pequeno exercício de revisão gramatical. Temos aqui umas afirmações retiradas, portanto, de alguns sites da net, onde diz que enfant Alex a un rêve différent, temos o adjetivo différent, não é verdade? A 24 ans, il cache son véritable genre, et prend progressivement confiance en lui. Donc, on a différent, véritable et progressivement, et on va, vamos então completar o quadro com a formação, essencialmente a formação des adverbes de manière. Claro que com esta pequena atividade vamos conseguir rever alguns femininos de adjetivos. Sabemos o quanto é sempre importante uma pequena revisão. Temos então o différent, féminin, différente, e différemment. Véritable, c'est pareil, véritablement. Progressif, féminin, progressive. Gracieux, gracieuse, et gracieusement. Joyeux, avec un X, joyeuse, bien sûr, et joyeusement. Monotone, c'est la même chose, et monotonement. Haut, sans le E, et hautement. Continuamos com um outro domínio. Vamos trabalhar um pouco a produção oral. Esta produção oral é baseada na definição, numa das muitas definições, que a Alex, a personagem principal, foi dando deste filme. Sabemos que é um filme diferente, não é? Onde é que já se viu um rapaz a representar, a entrar no concurso Miss France? Um concurso destinado à beleza, não é? No fundo, da mulher. Alex diz, la vocation de ce film est l'acceptation de soi, d'avancer, d'aller au bout de ses rêves. Nos pôr os alunos a conversar, a dialogar, a opinar sobre esta afirmação da personagem principal. Se concordam, se não concordam, se se identificam, justificando, evidentemente, o porquê. Passamos a outro domínio com uma nova atividade, que é o domínio da produção escrita.
Esta produção escrita é baseada na pergunta, quase no final da Bonda Nossa, é a pergunta do júri: Pourquoi voulez-vous devenir Miss France? Ao que o Alex responde: Pour devenir quelqu'un. E com esta pergunta e uma resposta tão enigmática, tão forte, digamos, temos a proposta da produção escrita que o aluno poderá aproveitar para, de facto, o que é este responder à pergunta, o que é devenir quelqu'un para o Alex. No nosso folheto há ainda uma proposta para trabalhar a compreensão escrita, uma para a produção oral e outra para a produção escrita, assim como alguns sites onde poderão saber um pouco mais sobre este filme, tão diferente do comum. Temos o nosso endereço eletrónico, se quiserem deixar algumas questões, algumas sugestões, serão sempre bem-vindas. E muito obrigada pela vossa presença. Na próxima apresentação será a colega Lina Rodrigues. Obrigada mais uma vez.